Ai, peraí, já te ouviu lá. Mas não tô nem puxando ainda. Ai, meu Deus do céu. Nossa, vou abrir a porta. Abre e vai deixando ela ser. Isso, vai fazendo isso. Faz. Agora deixa um pouquinho. Isso, faz isso. Aí você puxa de uma vez. Porque se você for puxando aos poucos. Ai, Jesus. Eu arrependi de ter essa porra. Ai, tá dando câmera. Tá dando câmera. Tá nada. Tá dando câmera. Ah, não, pode ficar por aqui. Poxa, o que é, menino? Aí você puxa de uma vez. Kátia, peraí. Me fala que vai puxar, pelo amor de Deus. Coragem, Mirão. Puxa. Ai, meu Deus, ai, volta, droga. Eu tô porra aqui. Não, não, meu Deus, tchau. Não, meu Deus, deixa eu só uma desgraça daqui, vai. Não, pera, Kátia. Pô, não pode, menino. Ah, puxa de uma vez. Do nada é o norte, a porra, vai! Vai secar!